chuva não para não. Eu ia viajar, não vai dar pra ir mais. Arriscar não, né? Deus sabe de todas as coisas. Voltar pra trás, descansar. Embora descansar. Agora só semana que vem mesmo. Arriscar não, tava passando muita carreta. Não é bom. Pra mim de moto eu não consigo passar dos 80 por hora. Facilitar não. Deixar pra próxima porque não dá pra viajar assim não. Me lembra 2020. 2020 eu peguei o rabo assim desse. Nossa Deus. Foi o tempo todo debaixo de chuva, anda de moto.